Não? Não, agora. Deixa. O que você tá fazendo? Eita, mas você também nem avisou, cara, que você tinha trazido? Senão dá pra gravar com as duas. Opa! Barão? Barão do Rio Branco? O que você fez ontem de noite, ó? Não fiz nada, dormi. Fizer coisinha? E você, César? Ganhei, apanhou da manhã, né? Apanhei, vem nada, eu fiz carinho. Carinho, cara. E você, Rodrigo? Cara, eu não fiz nada. Fiquei na saudade. É só ir lá hoje. Guitarra. Quer ir lá? Shelter. Só ir lá hoje, já estão tudo lá na chácara. Preparado pro show. Cansado. Tudo na choque-choque. Caraca, vou pegar minha craca aí, cara. Ó, beleza. Aí. Ei! Ah, não, tá cheio de carro aí, só dos carros. Alô? Deixa. Acontecer. Ah, Juninha! Boa! É, tá chamando de João, né? Nossa, tem que trabalhar. O que é isso?